Bom dia! Oi, gente! Aqui tem uma colher que é o pote. Primeiro eu vou botar o leite. Agora eu vou botar o cereal. Tem que dar pra não botar muito. Aqui tem princesa, tem Jasmine, tem Cinderela, tem a tabela. Tá, está escrito Be True. Seja de verdade. Aham. E tem dois lados. Aqui é colher, aqui é roxo, aqui o garfo aqui é rosa. Vou usar a colher porque essa é ela. Meu dente com o copinho de Elza, que tem um Olaf, e que é Elza, e que eu falo só em se descer suas copas de dente. Essa é a pasta, é essa, que é para children's, que é Tom's. Mamãe já arrumou meu cabelo. Então agora eu vou te mostrar minha mochila, que em inglês, como fala mochila, é backpack. Igual em português, como já estão falando, é mochila. Bora! Aqui é minha mochila de Wonder Woman. E aqui é a parte de cima. E aqui é minha mochila. Pencil, notebook, essa é a minha mochila. Aqui é a minha garrafinha, eu sou de água. Gente, aqui a garrafinha tem Ariel, Cinderela e Rapunzel. Aqui o gelo. Você fecha aqui. Você bota aqui. Quem sabe que tem isso? Pode botar assim. Fazer onde você quiser assim. Tchau, gente. Espero que vocês gostaram. Não esqueçam de ficar comigo de manhã. E tchau, mãe da família.